Quem se lembra da Dona Maria Fedida que botou ovinhos na cortina do quarto do meu filho? Aqui, ó. Se vocês prestarem atenção, os ovinhos estão no meio, bem transparentes, e as bichinhas estão todas pro lado de fora. Elas estão nascendo, gente. Uau! Nossas bebezinhas estão nascendo! Ai, que gracinhas! É aí que eu falei mesmo. Tá dando para acompanhar, nenhum bicho veio aqui comer. É, quantas eram mesmo, gente? Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Isso mesmo. As 14 Maria Fedidas saíram dos ovinhos. É, em breve vão voar. Legal, para quem não sabe, aí, ó. Quarto do Fábio. Janela que dá para os gatos. E olha onde elas estão. Cadê? Aqui. Olha que bonitinhas. Acho que ainda não estão se mexendo, não. Olha o foco. Foco nas Maria Fedida. Aí, melhorou. Ok. Vamos continuar acompanhando essas belezuras, coisinhas fofas. Teremos mais 14 bebês em breve. Tá bom. Tchau, bebezinhas!